Todos nós temos um cigano dentro de nós, porque trazemos a alegria desse povo. Eles são extremamente alegres e sempre temos que buscar essa energia para dentro de nós. O povo cigano, ele canta, ele dança, na alegria e na tristeza. Ele sempre prega o amor, a valorização da família. É um povo guerreiro que tem a energia do movimento. Sempre estão mudando, vão à luta, faça chuva ou faça sol. Reúnem a família e seguem em frente sem olhar para trás. A princípio, os ciganos, eles se apresentavam nos terreiros de Umbanda, através das pombagiras ciganas, com as suas manifestações. Depois, eles formaram-se seu próprio clã, com a linha do Oriente, vindo assim a cultura cigana dentro dos terreiros. A semelhança da Umbanda com o povo cigano tem tudo a ver, porque ambos ressaltam a força da família. Eles vão ajudando uns aos outros. Eles seguem uma hierarquia. Na Umbanda, tem um pai de santo ou uma mãe de santo que vai orientando seus filhos. E na cultura cigana, tem um capitão que também vai orientando o seu povo. Os ciganos, em vida, eles já cultuam seus ancestrais. E dentro da ritualística nos terreiros, eles continuam cultuando os ancestrais ciganos, através das manifestações dos espíritos ciganos, resgatando assim a sua ancestralidade. Os ciganos, eles trabalham com os quatro elementos: os cristais, os incensos, velas, água, ou seja, a magia dos elementos, sempre ao lado de toda a família, e vem com suas adagas para quebrar qualquer feitiçaria. A oferenda oferecida aos espíritos ciganos, de certa forma, aquele que está oferecendo está trocando energia, que é revertida para nós, seres encarnados, de forma positiva, com força chamada de axé. Vamos ver o que esses espíritos ciganos nos traz quanto aos seus ensinamentos, ritualísticas, roupas, oferenda. Então vamos lá? Vamos aprender sobre a cultura desse povo que traz tantas coisas boas para nos ensinar. Antes de iniciar nossa entrevista, falando sobre os ciganos e a Umbanda, é interessante nós falarmos hoje aqui sobre o que é a Umbanda, para ampliarmos o nosso conhecimento, o nosso entendimento do que é essa religião chamada Umbanda. Então, nós hoje estamos aqui no Cusque Abassá de Oxum com Manice e nós iremos fazer umas perguntinhas para ela. Vamos lá? Então, Manice, a senhora pode falar um pouco sobre o que é a Umbanda? Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Que Oxum abençoe a todos. Bom, para nós aqui no aprendizado da nossa vertente, Umbanda Crítica Universalista, a Umbanda é uma doutrina que significa para nós o conjunto das leis de Deus, não é? Então, quando a gente fala de uma doutrina que nos traz o significado do conjunto das leis de Deus, nos traz um conjunto de tudo que é sagrado, do que é lícito, do que é do bem, do que é luz, né? A doutrina de Umbanda, ela foi fundamentada, ou seja, organizada, não é, lá em 1908, por um jovem de apenas 17 anos, não é, Zélio Fernandino de Moraes, que teve o seu chamado, sendo ele de uma família protestante, não é? Teve o seu chamado para vir em uma missão, não de ser aquele que fundou a Umbanda.
mas aquele que organizou, assim como Allan Kardec codificou o espiritismo. Zélio Fernandino de Moraes, juntamente com o Caboclo das Sete Encruzilhadas, vieram com essa missão de separar, não é, o que seria um corpo sagrado de Umbanda, não é, daquilo que já vinha habitualmente vindo em terra, ou seja, as entidades vindo em terra com seus médiuns, mas sem um nome, sem uma organização. Então, em 15 de novembro de 1908, na Federação Espírita de Niterói, foi quando, como um último recurso de ajuda àquele médium de 17 anos, os pais deles o levaram e ele foi convidado pelo presidente da mesa, da casa, para ir na mesa. Foi quando, no meio do trabalho espírita, aquele jovem se viu impelido a dizer que faltava uma flor naquela mesa. E que a gente sabe que não é hábito da doutrina espírita, não é nenhum elemento. E aquela flor foi colocada na mesa e o Caboclo das Sete Encruzilhadas veio falar através daquele médium, que ele mesmo disse que ele falava de coisas que ele nem sabia o que ele estava falando. Só que naquele dia, aquela entidade, juntamente com o teu aparelho mediúnico, em um templo, em um centro espírita, foram humilhados. A doutrina foi vista como uma doutrina menor. Pelo presidente da Federação Espírita, que disse, quem quer mais uma igreja, não é? E quando passou espíritos de pretos velhos, de caboclos, aquele presidente disse que pelo linguajar das entidades, via-se que eram entidades atrasadas. E já mostrando que naquele lugar não seriam aceitas. E aí o caboclo das Sete Encruzilhadas disse, amanhã, na casa deste aparelho, fundarei uma nova doutrina, onde todos terão voz, porque quem sabe, quem souber, ensina, e quem não souber, aprende. E ele disse assim, quem vai lá? Mais uma igreja? Aí ele disse, os morros de Niterói anunciarão a boa nova. E no outro dia, iniciou-se na casa de um jovem de 17 anos, de formação protestante, o culto de Umbanda. E no outro dia, lá estavam várias pessoas, onde o caboclo, por necessidade de convencimento, respondeu perguntas em alemão, em inglês, fez curas. Mas isso não acontece mais hoje na Umbanda, porque naquele momento a espiritualidade da egrégora de Umbanda entendeu que tinha que impressionar, mostrar que realmente era verdade. Um jovem de 17 anos que não sabia falar uma outra língua, que não sabia ainda se expressar com maturidade, ter tanto poder ou estar senhor de uma situação. Não é? Então a Umbanda é um conjunto de leis. A Umbanda ela não é espiritismo, a Umbanda ela não é candomblé, a Umbanda não é linha do Oriente, a Umbanda é um conjunto de tudo. Na Umbanda, no chão de Umbanda, nós temos princípios espíritas, princípios católicos, culto às entidades afro, nós temos a linha cigana, nós temos a linha dos baianos, nós temos a linha dos malandros. Então a Umbanda se faz um chão de todos. Para quê? Para agregar, para acolher e para fazer evoluir. Né? Então a Umbanda é essa doutrina que nos religa a Deus. E é uma doutrina reformadora, magística e caritativa. E sobre o povo cigano em si, os seus gostos, os seus costumes, qual é a associação dos ciganos com as entidades ciganas que se apresentam no terreiro? Quando nós nos reunimos para uma sessão cigana, a sensação, mesmo antes da manifestação cigana, é uma sensação de força, de poder, de direcionamento, não é? O povo cigano, não é? Não falando das entidades, o povo cigano, os ciganos, né, eles trazem em si uma mensagem de liberdade, não é? A gente nota assim, uma grande discriminação do povo cigano, que persegue-os desde o século XIII até hoje, difamando, fazendo uma imagem pejorativa, como se só os ciganos fizessem alguns delitos, e isso não fosse da humanidade, entende? É como fazem com os negros, não é? O desvio é do ser humano, não é do ser negro, nem do ser cigano, não é? Então, o cigano, ele vem sendo discriminado, e ele teve na necessidade dele, foi por serem povo do vento, a gente ouve dizer isso, que os ciganos são senhores e senhoras do vento. Por que senhores e senhoras do vento? Porque eles estão onde ali eles são aceitos.
Primeira coisa que o cigano vê no lugar que ele chega, se aquele solo é bom para plantio, não é? Porque eles têm muito esse fundamento de terra, de plantar o que comer, não é? Os ciganos dentro do terreiro, eles sempre trazem para nós alegria. Sempre estão nos estimulando autoestima, valorização de família, não é? Os costumes, a tradição familiar que vem se perdendo nos dias atuais e fazendo com que a família se perca. A gente vê que na formação da tradição cigana em família, os papéis são designados. Mas mãe, hoje pode ser dessa forma? A gente sabe que não pode ser totalmente dessa forma. Mas uma família, ela não pode se desintegrar e os papéis se confundirem. Na cultura cigana, e isso também é refletida dentro do trabalho cigano no terreiro, é respeitada a hierarquia. E a hierarquia, quando ela é desconstruída, transforma-se em libertinagem, em desordem. Porque eu não tenho mais quem ouvir. Eu não tenho mais quem me direcione. Porque mesmo eu, na minha imaturidade, eu me torno senhor ou senhora de mim. Entende? Então, dentro do terreiro cigano, esse povo cigano, ele vem nos impulsionando ao caminho do melhor, ao caminho do agregar, do abraçar. Os ciganos, eles são excelentes aconselhadores no campo do amor, no campo da prosperidade, não é? Eu já disse, no campo de você se ver capaz. O cigano, ele nos diz muito assim, ó, põe colorido na tua vida, sai do cinza, não é? Ou seja, tenha possibilidades, tenha expectativa na tua vida. Os ciganos, inclusive a cigana Miriam, ela diz, não está bom não? Mude, transforme. Porque se um cigano, por isso que ele é nômade, não está bom aqui, eles são livres, não está bom aqui, partiremos para outro lugar, onde naquele lugar seja melhor para nós. E aí quando a gente vem para o trabalho das entidades ciganas, para uma prática de nos alcançar enquanto espíritos, essa mudança é interna. O que é que está precisando mudar dentro de você para que você mude todo o seu exterior? Não é? O que é que está precisando mudar na tua autoconfiança para que a tua vida prospere? Não é? O que é que está precisando melhorar no teu auto-amor, na tua autoestima, para que você saia de um lugar de insegurança, de procrastinação? Cigano é movimento, cigano é sorriso, cigano é cor, cigano é luz, não é? Cigano é ir para frente. Então, dentro da doutrina de Umbanda, quando eles vêm, juntamente com seus médiuns, vêm em terra, né, como a gente diz, junto com seus médiuns, ele vem nos passando tudo isso. E quem participa de uma gira cigana, não sai dessa gira do mesmo jeito que entrou. Não tem como. Porque eles nos passam essa esperança de mudança. Não é? Nós somos feitos de escolhas. Não é? O que nós escolhemos hoje ressoará no amanhã. E os ciganos nos dizem assim, escolha o melhor. Escolha dentro daquilo que é melhor para você, para que o melhor para você seja estendido para o outro. Não é? A cultura e as tradições ciganas, elas são vividas dentro do terreiro de Umbanda, nos impulsionando sempre à luz, à liberdade, ao respeito e uma continuidade de família. Entende? Como acontece o resgate da ancestralidade cigana? Os ciganos, eles não vêm terra dentro da Umbanda desde sempre. Não foi uma entidade que começou, vamos assim dizer, na formação de Umbanda. Porque a formação de Umbanda veio em uma tríade, que é um triângulo, que nós falamos de crianças, caboclos e pretos velhos. Certo? É essa formação inicial que nos fala de pureza, jovialidade e ser ancião, a parte mais velha. Ou então fala do começo, do caminho e do fim. Não é? Onde, como criança, nós aprendemos na fase de herês. Na fase do caboclo, nós temos vitalidade para colocar em prática tudo aquilo que nós aprendemos. E na fase de pretos velhos, nós estamos para ensinar.
tudo aquilo que nós colhemos de sabedoria durante um ciclo de vida, não é? Então, o grupo cigano veio depois. E por que, mãe Nice, veio depois? Como é que se faz um egrégora de trabalho dentro de Umbanda? Um egrégora, ela é formada de um número X de espíritos que já entenderam que podem utilizar as suas tradições, os seus conhecimentos, a sua relação com Deus, a sua relação com os quatro elementos, para o bem. Quando essa egrégora de ciganos se fortaleceu e formou-se através do consentimento de Zambi, o seu manifesto, ou seja, o seu manifestar em chão de Umbanda, é que começou essa disseminação. Porque antes, quando não tinha um número de representantes suficientes, como era que os ciganos viam em terra na gira de esquerda? Mãe, o que é gira de esquerda? De Exu e Pombogira. Por isso, tem um pouquinho de confusão, né? Pombogira cigana é a mesma coisa da egrégora do povo cigano? Não. Esquerda e o povo cigano é de direita, alguns dizem que é de centro, porque eles podem vir tanto na esquerda como na direita, porque os ciganos também é povo da rua. Eles estão na rua, eles estão em movimento o tempo todo, né? Mas se manifestaram, foram resgatados por causa desta, dos tropeços, dos equívocos, que são levados muitas vezes, eu espero que vocês nos entendam, por uma necessidade de maltrato, de preconceito, do castrar da condição de vida, entende? Então, e foram condenados por magias, não é? Quantos ciganos foram para a Santa Inquisição? Quantos? Quantos ciganas e ciganas foram dados como bruxos e foram queimados? Esses espíritos, ao voltar para o Orum ou para a prata espiritual, eles foram acolhidos, eles foram despertados para os seus poderes. E que aqueles poderes não precisavam ser usados mais para a vingança, não é? Para o retaliar. Então, quando essa egrégora foi formada, foi quando começou as entidades virem em terra já com sua banda. Entende? Já com sua banda, não mais tendo a necessidade de ser evocado na esquerda. E sim, como já é, linha dos ciganos e das ciganas. Mas se dá através de um resgate, de um entendimento, de uma criação de egrégora em trabalho é, para Zambi, na seara de Zambi, de Deus. Né? Na seara de Deus. Então, se deu dessa forma. Pode descrever como o povo cigano se manifesta através dos médiuns? Como o povo cigano se manifesta através dos médiuns? Como qualquer outra entidade que vem no chão de Umbanda, não é? Se manifesta fazendo de uma forma estereotipada os seus trejeitos, os seus gostos, as suas cores, as suas danças, não é? Tem uma curimba aqui que fala assim: eu vi um cigano tocando, eu vi uma cigana dançando. Eu vi um cigano tocando, eu vi uma cigana dançando. Com suas saias rodadas, com seu lenço e com seus mantos. Com sua saia rodada, com seus lenços e com seus mantos. Então é esse movimento, não é? Existe o cigano, existe a cigana, não é? Existe um movimento e isso é sentido pelo médium. O médium, ele não tem poder de decisão junto ao que é de característica da cigana. Mas e ciganas têm característica? Tem por quê? Porque são espíritos que já reencarnaram, que já viveram em suas culturas, que já viveram em suas tribos, não é? Então tem ciganas que vestem amarelo, tem ciganas que vestem vermelho e dourado, tem ciganas que vestem colorido, não é? Tem ciganos que vestem azul e branco, que vestem preto e azul. Tudo isso vindo. Tem ciganas que são sorridentes, tem ciganas que são mais sisudas, tem ciganas que se estereotipam de um jeito mais jovem, mais solto, tem ciganas que vêm com um espírito mais maduro, e assim eles vão passando para nós, junto dessa manifestação com o médium, muito também da sua cultura, da sua história. Porque quando um médium se desenvolve, falando dos ciganos, e assim se dá com caboclos e com outras entidades, eles contam a sua história.
o que marcou eles em uma das reencarnações e o fez rever e aceitar ser trabalhador da luz em uma egrégora cigana. Então, é uma história contada onde a dança, até as danças das ciganas são diferentes, não é? As danças, tudo aquilo que é transmitido através do médium, não é? Nessa manifestação, é para demonstrar para o médium e para quem vem em uma sessão de Umbanda, a cultura cigana e como essa cultura cigana é aproveitada no espiritual, que como nós já dissemos anteriormente, é sempre para o bem, não é? Para nos fortalecer, para nos direcionar e para nos religar. Religar a quê, mãe Nice? Ao poder dos cristais, ao poder do sol, da lua, da terra, ao respeito pela natureza, ao respeito pelo indivíduo. Então, este é o movimento do povo cigano junto com seus médiuns. Eu quero só deixar bem enfatizado. O médium, ele não tem poder em moldar a tua entidade cigana. Porque quando a entidade cigana vem para o médium, ela já vem com a tua roupagem, com a tua moldagem, com aquilo que é designado a ela do astral para desempenhar dentro de uma casa de Umbanda em ajuda ao teu médium e àqueles que vêm a uma sessão. Como são feitas as oferendas para as entidades ciganas? As oferendas ciganas não tem complexidade de fazer. Como qualquer oferenda que nós venhamos a fazer, o principal é que você esteja focado mentalmente para que o magnetismo e a energia do que você está manipulando seja lido. O que é que nós ofertamos a ciganos? Frutas, grãos, flores, cristais. Enfeitamos com punhais, com chaves, com ferraduras que têm o seu simbolismo. Por exemplo, a chave é um símbolo de abertura, de prosperidade, não é? A ferradura é um símbolo de sorte, de cortar a má sorte e trazer boa sorte. Usamos também louro, que louro é bonança, é crescimento, trigo, não é? O trigo, aquele trigo que nós fazemos as nossas algumas refeições, porque o trigo, ele aumenta de volume, então é prosperidade, não é? Oferecemos peras, oferecemos aromas, cores, não é? Enfeitamos com os leques, gente, é o movimento do ar. Quando você, uma cigana, ela está usando o leque, e quando ela usa o leque em uma pessoa que ela está trabalhando, ali ela está retirando energias negativas, não é? Ela está levando para longe energias nocivas, movimentando a energia do ar. Então as oferendas são feitas sempre com muita cor. Pode-se colocar como chão, que a gente chama chão de orixá ou chão de entidades, panos coloridos. Algumas pessoas usam papel crepom. Aqui nós temos oferendas de frutas, não é? Todas as frutas podem ser oferecidas aos ciganos. O que vem da terra pode ser oferecido aos ciganos com brilho, com beleza, com cheiro, não é? Com aroma. Porque o incenso, nós não incensamos? Então, a gente sempre diz que este aroma vá para Aruanda, suba para Aruanda. Aruanda é uma colônia que agrega ciganos, pretos velhos, todo esse povo que falangeia e que trabalha na doutrina de Umbanda. Então, as oferendas são sempre coloridas, são sempre com flores. Arreia-se aonde, mãe? Em jardins que tenham flor, que tenham vida, que tenham crescimento. Arreia-se na beira de um rio. Por quê? Porque o rio continua, porque o rio vai para frente, que é uma característica do povo cigano, seguir. O cigano, ele não se apega. Ele não se apega, como nós dissemos há pouco instante, não está dando aqui, vamos seguir, vamos para frente, vamos procurar nossa melhora. Oferece-se vinho, oferece-se sidra, oferece-se ponche, não é? Tudo aquilo que seja da cultura cigana, nós oferecemos. Mas o que é o principal disso? É a nossa intenção de energia. Não é? É o que nós imantamos no que nós estamos apresentando para os ciganos. Oferecemos o dicló, que são véus, não é? Que são muito oferecidos também para Santa Sara, Cali, com o intuito de, não é? Então, oferecemos aos ciganos tudo aquilo que vem da natureza. Moedas, tudo aquilo que vem da natureza, tudo aquilo que tenha a intenção de embelezar, de fortalecer e de trazer no oculto uma ideia nossa de prosseguimento. Por que os ciganos se reuniam ao redor da fogueira? O que essa fogueira representa? Um grande sinal de cultura cigana
é a fogueira, que tem vários significados. O reunir-se em torno de uma fogueira não é para uma ocasião específica, nem para uma necessidade específica. Quando você movimenta fogo, que nós temos aqui, você movimenta o poder do elemental salamandra. A salamandra é a língua de fogo, é o que queima, é o que destrói o que, Manice? O negativo, os miasmas, as más intenções, as pragas, os maus sortilégios. Então, os ciganos também se reuniam em torno da fogueira para fazer esta troca de energias negativas pelo poder da salamandra, não é? Para que se revigorassem, limpassem o seu campo, para que energias positivas chegassem. Existe um ritual também de prosperidade, onde você dança ao redor, e algumas culturas nos dizem que só as ciganas podem dançar ao redor da fogueira, e os movimentos da saia são específicos para uma data de nascimento, para um casamento, para um batismo, tudo se usa a fogueira. A fogueira é um símbolo muito eclético, vamos assim dizer, dentro da cultura cigana. Existe um ritual que dá voltas, não é? Na fogueira, com algumas moedas. E ali você vai mentalizando prosperidade. Em um dado momento, você entrega aquelas moedas ao fogo da fogueira. Para quê? É fogo, mas se você olhar o fogo, ele é algo que ele brilha, que ele é poderoso, que ele é potentoso, que ele é quase inatingível. Então, quando você entrega aquelas moedas, você está pedindo que a tua vida de prosperidade, de crescimento, seja como fogo, sabe? Seja forte, seja brilhante, seja perene, não é? Existe também o sentido da fogueira em vitalizar, em dar força, em dar energia, em trazer mesmo a força de viver, o ânimo de viver. É o calor, não é? É o calor do abraço. É o calor do seja bem-vindo, não é? É você estar em um dia de frio e você sentir o calor da fogueira lhe alimentando, lhe trazendo força, lhe trazendo vigor, não é? A fogueira também, ela simboliza a sobrevivência, onde assa-se as carnes, não é? Onde se prepara os alimentos, porque imagine, hoje o cigano, ele tem sua casa instituída, hoje tem gás, mas antes, onde eram feitos os alimentos? Numa fogueira, não é? Onde ali se fazia o fogo. Então, o simbolismo da fogueira para os ciganos é o nascimento, é a continuidade, é a morte, é a saúde, é a cura e é a prosperidade. E é o poder das salamandras de renovar, de estar levando o negativo para que o positivo, para que a prosperidade, para que a luz se faça. Qual é a diferença das ciganas da linha do Oriente com as ciganas de matrizes africanas? As oferendas são diferentes? Quando a gente fala de pombogira cigana, a gente fala de entidades ditas de esquerda. Mas entendamos que de esquerda não é o que é ruim, não é o que é para fazer o mal. É porque em Umbanda nós temos a esquerda e a direita. A direita nós temos caboclos, espíritos ascensos, ciganas, os malandros, enfim. E na esquerda nós temos Exu, Pombogira, Exu Mirim e Pombogira Mirim, certo? E dentre essas linhas de esquerda nós temos a Pombogira Cigana, que é Pombogira, ou seja, é uma Pombogira que tem a tua linha, que tem a tua tradição também cigana. Mãe, mas então por que ela não foi para a linha de direita? Por que ela está na linha de esquerda? Porque tudo no Orum, quando eu digo Orum, é no mundo espiritual, na pátria espiritual. Tudo na pátria espiritual é olhado e dividido em egrégoras segundo a tua atuação enquanto encarnados. Quando a gente fala da linha de esquerda e fala de Exu, a maioria dessas entidades foram entidades que tiveram a tua reencarnação muito comprometida, com deslizes, desvios sérios, não é? E é uma reformulação de mostrar ao outro
que também muitas vezes vem em um caminho de desregro sério como eles, um caminho melhor. O povo cigano, também de direita, também falangeia para a evolução, mas tiveram caminhos de deslizes diferentes. Então, como Deus é justo, não é? A gente sempre fala que Deus é amor, mas é justiça. Ele não pode equiparar o mesmo destino para desvios diferentes. Então, nós temos a esquerda, que é luz, que é força, e nós temos a direita, que também é luz e é força. Os espíritos de direita das ciganas são esses espíritos que a gente vê e que vem em terra, como nós já falamos nesse instante, com suas saias, com os teus lenços, com os teus véus e com o teu modo de oferenda. Quando a gente fala de esquerda, o que é que a gente oferece à Pombogira? Mãe, pode oferecer frutas à Pombogira? Pode. Mãe, pode oferecer flores à Pombogira? Pode. Só que é em um movimento de energia diferente, respeitando aquela egrégora de esquerda. Uma outra diferença: todo Exu e toda Pombogira é regido por um orixá, que na maioria das vezes foi este orixá responsável pelo resgate desse espírito, entende? Por exemplo, Dona Sete Rosas, que é a Pombogira que trabalha comigo e é uma Pombogira cigana. Quando ela vem em terra, ela fala Laro e Exu, faz a saudação dela e fala assim, escrava de Ansambalé, certo? E ela conta como ela é agradecida aos falangeiros de Ansambalé por resgatarem ela, por em um momento de abertura dela mostrarem que aqueles equívocos poderiam ser iluminados, ela poderia usar a força dela para o bem e para advertir outras pessoas que assim não fossem. Já nos ciganos, a gente não vê um cigano vir e dizer, por exemplo, cigana Miriam, cigana de Ansã, cigana Carmesita, cigana de Oxum ou de outro orixá, não. Porque é outra agremiação, é outra egrégora, não é? Não é uma egrégora dirigida por orixá, entende? O povo cigano tem suas tradições, as entidades ciganas têm sua tradição, têm sua egrégora, tem os ciganos e as ciganas maiores, tem Santa Sara Cali, olha como é outro diálogo. Quando a gente vem para Pombogira, a gente fala de orixá. A gente fala de Exu, a gente fala de um orixá regente, de Ogum, de Oxóssi, de Xangô. Eu falo de Pombogira cigana, eu falo de um regente, de um orixá, de Iemanjá, eu falo de Oxum, eu falo de Ansã. É diferente. As oferendas e os elementos, mãe, a gente usa a chave para oferendar e simbolizar em Exu, Pombogira usa, usa cunhal, usa. Então, o que é que muda? Muda a egrégora, muda a direção, muda o porquê de provacional, o porquê de caminho de evolução de cada entidade, certo? A respeito de Santa Sara Kali, qual a sua relação com os ciganos? Tem alguma associação com Nossa Senhora Aparecida, Oxum? Quando a gente fala de Santa Sara, tem toda a história por trás de Santa Sara, não é? Nos é chegada a história que Sara, Maria Madalena, Maria Salomé e Maria Jacobé, assim juntamente com José de Arimateia, em um momento que eles estavam a navegar, em uma tormenta, colocaram eles em um barco à deriva, certos que eles iam perecer ali. E Sara, naquele momento, ela disse que se eles se salvassem, ela dedicaria o caminho dela a Jesus e sempre usaria véu. E assim se fez. Eles se salvaram. E aportando como Maria Madalena, Maria Salomé e Maria Jacobé eram de peles claras, elas foram acolhidas pela comunidade. Já Sara, que era escrava e negra, não foi acolhida. Quem acolheu? Os ciganos. Os ciganos acolheram Sara. E ela continuou na proposta dela de propagar os ensinamentos do Cristo, não é? E na tribo cigana, ela fez vários milagres, entre aspas, vários prodígios, o que fez com que os ciganos a adorassem como santa, como padroeira, como aquela que ajuda, como aquela que ajudava as mulheres a engravidar. Até hoje, mulheres vão
e levam os giclós, e levam os véus lá na França, onde tem a gruta de Santa Sara, de Santa Sara Cali, agradecendo o engravidar. Então, a ligação, primeiramente, gente, foi dos ciganos para Sara, porque ela foi abandonada. Ela foi abandonada. E ela foi abraçada pelo povo cigano, que sabia já o que é ser abandonado, não é? O que é ser discriminado. Ela, como negra, não foi aceita. Então, ela começou junto com os ciganos a falar do Cristo e a fé dela. Segundo nos conta a história, ela fez prodígios, e esses prodígios, inclusive o pedido que era feito a ela para que as mulheres faziam para engravidar, fez com que ela se transformasse a padroeira do povo cigano. E é assim que, em uma casa de Umbanda, ela é vista como a padroeira do povo cigano. Aquela qual, né, quando nós estamos em oração cigana, nós recorremos para que nos ajude, para que nos dê lucidez, para que nos reaproxime do caminho da fé. Existe, quando a gente fala Santa Sara, ela é aceita na Igreja Católica. Mas se você fala Santa Sara Kali, a negra, Kali quer dizer negra. Hare Krishna fala Kali como morte, né? Tem a divindade Kali no Hare Krishna. Mas você é corrigido na Igreja Católica. Não é Santa Sara Kali, não. É Santa Sara. Entende? E aí a gente vê mais uma vez o preconceito. Mais uma vez a discriminação. Mas Sara, ela é o símbolo do sagrado, de para quem nós, no culto cigano, recorremos para pedir ajuda, para pedir socorro, para pedir proteção, para que não nos deixe afundar nas águas das amarguras, como ela não afundou naquele momento nas águas a qual elas foram entregues. A gente pede que ela nos ajude a caminharmos, a sobreviver e a gerar, seja uma vida uterina, seja uma vida no nosso dia a dia. Quando começou a cultuar o povo cigano no seu terreiro, Manice, e sobre a entidade que a senhora recebe, quer falar um pouco sobre ela e qual o seu nome? Esse é um momento para mim, como sacerdotisa, e sei também que Papai Kleber, como sacerdote aqui, de muita importância. Porque a cigana Miriam, que é a cigana que atua junto à minha mediunidade, ela é uma entidade de todos os dias. Ela não é uma entidade que está conosco agora, que está comigo agora. Ela é uma entidade que ela é da minha vida, né? Que ela é dos meus dias. Quando eu comecei na doutrina de Umbanda, eu vinha do Espiritismo, de quase 12, 13 anos de Espiritismo. E que para mim era passado que oferendas e que as entidades eram atrasadas, que tudo que nós fazíamos escravizava, né, que as pessoas faziam escravizava. E quando se deu para mim, em um dado momento da doutrina do Centro Espírita, que foi para a prática da mediúnica, que eu deu a adoecer. Então, até meu esposo, ele dizia, não está dando mais certo o Centro Espírita, porque toda mediúnica que você vai, você vem doente. Mas eu entendo por quê, porque ali não era o meu caminho, eu tinha que estar no Centro Espírita, até aquele momento que foi de muito aprendizado, não é? E quando nós começamos aqui, nós começamos com o irmão Santiago de la Serra, o nosso erê, o mentor, depois o erê que trabalha comigo, o menininho. Mas falando da cigana, ela está acertadamente. O tempo que nós temos de casa é o tempo que a cigana vem agindo junto a mim, junto ao pai da casa, junto a todas as pessoas da casa. Então, falar da cigana Miriam para mim é tocante, porque ela nos passa, ela passa para mim força, honradez, dignidade, poder de escolha e de empoderamento, não é? Ela nos diz coisas fantásticas. Ela uma vez nos disse que a vida não foi feita para os covardes, e aquilo chocou o ouvido de todos no momento. Não é? E até o meu, que eu sou uma médium consciente. E isso ela repetiu, e um dia ela nos explicou. Você vem, você reencarna e se acovarda diante do teu caminho? Você se encolhe diante do teu caminho? Então quer dizer que aquela oportunidade de vida
não está sendo utilizada como uma bênção por você? Então, quem se acovarda não evolui. Quem se acovarda não prospera. Não promove cura. Não promove seguimento na vida. Não é? Uma outra coisa que ela nos disse: zele pelo que tem, para merecer o que vem. Quanto nós nos queixamos na nossa vida e esquecemos de agradecer. Então ela diz: zele pelo que tem, para merecer o que vem. Ela nos conta que ela foi expulsa da tribo porque ela se apaixonou por um gajô, ou seja, um não cigano. Mas ela o amava. E ela escolheu viver com ele, então ela saiu da tribo e foi viver com ele. E ela conta que viveu esse amor. Não nos diz muito certamente como determinou esse amor, mas não nos diz que sofreu com essa escolha. Mas ela diz que por preconceito, por ela ter as práticas ciganas de leitura, eu leio o tarô cigano, quem me ensinou foi ela. Eu não leio o tarô cigano, eu tenho uma didática própria, porque quem me ensinou a ler o tarô foi a cigana Miriam. E ela tinha as práticas dela na casa dela, e ela foi queimada. A casa dela foi queimada, e ela morreu queimada, por preconceito. Essa imagem que hoje vocês veem aqui é uma imagem que retrata ela. E se vocês olharem, o cabelo é loiro. Vocês não vão ver muitas ciganas de cabelo loiro. E quando ela veio, ela nos mostrou uma imagem, que nós temos imagens, que figurasse ela, que nos trouxesse uma ideia estereotipada, e ela disse como era. E saiu eu e o pai Kleber procurando nada de achar. Nós só achávamos ciganas morenas, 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 morenas. E aí quando foi um dia, nós estávamos ali nos aflitos, Kleber olha, tinha escada, tinha uns artigos de religiosos. Quando nós vamos subindo, vem um rapaz de dentro para fora, que depois se identificou como dono da loja, e disse: eu estou vendo uma mulher assim, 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 no seu lado, loira. Eu olhei para Kleber, e aí Kleber falou: nós viemos procurar uma imagem assim, assim, da cigana, porque nós não estamos achando. E ela se apresentou a ele, e ele disse: eu não tenho, mas vou mandar buscar e vou fazer. Então, essa imagem já trocou de roupa várias vezes, mas é essa desde sempre. Não é? Porque ela se mostrou assim. Isso é como ela nos dissesse, e como a gente usa no linguajar de Umbanda: eu sou viva. A gente não fala que o orixá é vivo. Então, ela se mostrou, porque até eu, como médium, dizia: ai meu Deus, é coisa da minha cabeça. Porque eu estava nova. E ela disse: não é coisa da sua cabeça, porque ela se mostrou ao rapaz que ali estava. Não é? Então ela caminha junto conosco há muito tempo, desde sempre ela caminha junto conosco, e ela atende as pessoas. A cigana Miriná tem um linguajar muito direto. Ela não é muito de sorrisos, muito pela história dela, muito por tudo que ela teve que enfrentar enquanto encarnada, mas ela é amorosa, ela é prestativa, ela aconselha, ela trabalha muito a autoestima, ela trabalha muito a pessoa se redescobrir, ela trabalha muito autoajuda. Junto, nós temos ali também a imagem que reporta o cigano Romualdo, não é? Porque assim como na linha de esquerda, na linha de direita, aqui na nossa casa, nós sempre temos uma cigana e um cigano. São maridos? Não. Não existe essa história de ser casado. Ah, Sete Céus é casado com Tranca-Rua. Mentira. Não é. Não existe isso. São polaridades que se completam. Entende? Assim se faz também com o cigano e com a cigana, se completa. Então a cigana Miriam, ela é essa entidade que vem, que abraça. Em todas as sessões ciganas, a cigana Miriam faz uma roda de dança e ela diz: tirem os pés do chão, ou seja, se movimentem, renovem energia. Não é? E quando ela faz essa roda cigana, as pessoas dizem, é como se estivessem ali extravasando as suas dores, as suas tristezas. E quem está bem, dividindo as suas alegrias e as suas esperanças. Então ela é essa senhora de força, de aconselhamento, de luz. E que eu volto a dizer, ela é uma constante em minha vida. A cigana, é como eu disse, ela não está comigo quando eu sento para ler as cartas. Ela está comigo em todos os dias da minha vida.
porque ela é muito responsável pela formação minha enquanto sacerdotisa, né, enquanto abraço da fé, como meu guia, Pai Boiadeiro, como irmão Santiago de la Sierra, que foram as primeiras entidades também que aqui vieram. Então ela é essa senhora que nós estimamos, que nós amamos e que nós rogamos que na luz de Santa Sara que ela ilumine a todos nós também. Nós temos também aqui o Cigano do Amor, né? Nós temos outras entidades ciganas que vêm trabalhando junto com os filhos, né? Formando essa egrégora que representa a força do povo cigano. Música.